agora, diretamente do Estúdio 4, no centro de televisão, mais uma atração do SBT. Boa tarde, estamos começando mais um programa Fantasia, diretamente do Centro de Televisão do SBT. E hoje é quarta-feira e está valendo um Corsa no sorteio do prêmio do dia, no finalzinho do programa às 18 horas. Agora, para você participar das nossas brincadeiras e das novas também, nós estamos com novas brincadeiras, você tem que ligar 0900 10 44 44. Você participa das brincadeiras ganhando prêmios em dinheiro e ainda pode ganhar um automóvel zero quilômetro no finalzinho do programa. Porque quando você liga para esse número que está aí na telinha, imediatamente nossos computadores registram o seu número de telefone. E durante todo o programa, das 4h30 às 6 da tarde, o teu telefone poderá tocar aí na sua casa. Porque a gente vai sortear durante todo o programa, sem contar nos carros. De segunda a sexta tem carro todo dia aqui no Fantasia. Segunda-feira, Gol Mil, terça, Palio, quarta, Corsa, hoje, quinta, Towner e sexta, um Ford Ka. E agora a gente inicia com as palavras cruzadas. E o prêmio da nossa brincadeira está alto, está acumulado em R$ 600. E vamos para o nosso primeiro 0900 de hoje, sorteado pelos nossos computadores. Alô? Alô. Quem fala? Gilmar. Oi, Gilmar, tudo bem? Tudo bem. Você fala de que cidade? É, Palmeiras das Missões. Olha, Gilmar, a brincadeira agora está valendo R$ 600, tá bem? Você brinca uma vez quando o prêmio acumula, tá? Okay. E se você acertar, R$ 600 você ganha. Um número no painel, Gilmar. Temos o 2, 8, 10, 19, 21, 25. O 2. Número 2 na vertical. Pessoa alta e delgada. Com 1, 2, 3, 4, 5, 6 letras. Tempo, Gilmar. Olha, só tá... Magra. Não. Olha aí, Gilmar, no seu vídeo. Só tá faltando um quadradinho. Ah, Gilmar, bobeou. E agora a brincadeira acumula. Está valendo R$ 700 e vamos para mais uma ligação. Alô? Oi. Oi, quem tá falando? Clineu. Como? Clineu. Clineu, é isso? É, de Clineu. Você fala de onde, Clineu? De Araçatuba. Olha, a brincadeira agora está acumulada, continua acumulada, só que em R$ 700 agora, tá bem? Você brinca uma vez só, pode escolher um número no painel. 10. Número 10 na vertical, o mesmo que caminhos. Com 1, 2, 3, 4 letras. Tempo, Clineu. Caminhos. O mesmo que caminhos. Trilho. Não, Clineu. Prêmio continua acumulado, só que agora em R$ 800, hein? Vamos para mais um 0900 sorteado pelos nossos computadores. Alô? Alô? Quem fala? É Maria. Oi, Maria, tudo bem? Tudo bem. Você fala de que cidade? Ah, estou falando de São José, Santa Catarina. Santa e Bela Catarina, Maria. Sim. Olha, agora a brincadeira está valendo R$ 800. Olha que prêmio bom, hein? Boa sorte para você e pode escolher um número no painel. Você brinca uma única vez, hein, Maria? Número 2. Número 2? É isso? Alô, Maria? Sim. Número 2. Na vertical, pessoa alta e delgada. Espias. Como? Espias. Certa resposta, Maria! Você levou R$ 800! Parabéns! Olha que bacana! Continue na linha que a produção fala com você. E vamos para mais uma ligação, mais um 0900. Alô? Oi! Oi, tudo bom? Tudo bom. Com quem que eu estou falando? Solange.
Solange? Sim. Você fala de que cidade, Solange? Eu, São Paulo. São Paulo, capital? Sim. Solange, a nossa brincadeira agora não está acumulada, tá? Você pode brincar até 3 vezes e o primeiro acerto já vale R$200. Tá bom. Pode escolher um número no painel, Solange. Eu quero o número 10. Número 10 na vertical. O mesmo que caminhos. É, ruas? Não. Com 1, 2, 3, 4 letras. Tempo, Solange. Rua. Não, não é essa a resposta. Não sei. E o tempo tá acabando. Ah, que pena. E agora, acumula o prêmio para R$300. Vamos para mais uma ligação. Alô? Oi. Oi, quem tá falando? Gildade. Repete. Gildade. Como? Gildade. Gildar, é isso? Isso. Você fala de que cidade? Montes Claros, Minas Gerais. Mineiro. Mineirinho, olha só, valendo R$300, a brincadeira está acumulada, tá? Uhum. Você pode brincar uma vez só, tá bem? Yeah. Se acertar, ganha os R$300. Um número no painel, pode escolher. 19. 19, já saiu. Saiu? Já. 25. Número 25 na horizontal. Comete traição. Com 1, 2, 3, 4 letras. Tempo, Gildar. Trair. Fala de novo. Trair. Certa resposta, Gildar. É isso mesmo. Muito bom. R$300. É que eu não te ouvi direito, mas é isso mesmo. Trair. R$300. Continue na linha que a produção fala com você. Agora, espera um pouquinho, tá? Porque daqui a pouquinho a gente volta com Qual é a Palavra? It's a samba rock! Yeah, yeah! Agora, valendo R$500, é Qual é a Palavra? E já temos uma ligação. Alô? Alô? Quem fala? É a Balbina. Tudo bem, Valdira? É Valdira? É Balbina. Balbina! Que nome diferente. Você fala de onde, Balbina? Falo da cidade de Ubatuba, São Paulo. Ubatuba. Olha, Balbina, nossa brincadeira é nova. É Qual é a Palavra? Você terá duas chances para tentar adivinhar duas letras que formam a palavra que nós temos aqui. Já saíram 6 letras, faltam 3, tá? Você pode dizer a letra valendo R$500. B. B de bola, isso? É. Nós temos a letra B? Não, Balbina, mas você gastou a sua primeira chance, só que você tem mais uma. E a brincadeira acumula, e o prêmio é para você mesmo, acumula em R$600. Pode falar mais uma letra. É M. M de Maria, é isso? Isso. Tem letra M? Não, Balbina, que pena, mas obrigada pela sua participação. E vamos para mais um 0900 sorteado para os nossos computadores. Alô? Oi. Oi, quem tá falando? Mônica. Tudo bem, Mônica? Tudo jóia. Fala de que cidade? Fabriciano. Olha, Mônica, a brincadeira agora está acumulada em R$700, tá bem? Nós temos uma palavra e você vai tentar adivinhar duas letras que completam esta palavra. Pode falar a sua primeira letra valendo R$700. É, C. C de casa, isso? Isso. Temos C de casa? Não, amor.
Mônica. E a brincadeira acumula. Pra você mesmo, hein? Agora passa a valer R$800. Você tem mais uma chance. Não, D já foi. Já foi? Já. Não tá vendo aí no seu vídeo, ó? Termina com Ada. Já tem o D. V de vermelho. De oi? É isso mesmo? É. Vamos ver. Temos a letra V? Não, Mônica. Que pena. Obrigada pela sua participação. E vamos para mais uma ligação. Alô? Alô? Quem fala? É Samara. Oi, Samara. Você fala de onde? Do Piauí. Piauí, um beijo pro Piauí, Samara. Olha, a brincadeira agora está valendo R$900, tá bom? E você terá duas chances para adivinhar duas letras que completam esta palavra. Pode falar, Samara. Olha, eu vou chutar aqui porque aqui na minha televisão não tá pegando o programa. E a transmissão é na rede local. Tudo bem, pode falar, Samara. Qualquer letra, né? É. Já foi a A, a N e a D. A, N e D, né? É. Letra A. Ou N. N já foi, Samara. Já foi, né? Rapidinho. Letra C. Letra? C. C de casa. Temos a letra C de casa? Não. E temos uma segunda chance, Samara. Tá. Mais uma letra. Letra M. M de Maria, isso? Sim. Temos a letra M? Não temos, Samara. E olha, o prêmio tá bom, R$1.000. Só que essa brincadeira volta amanhã. Só que no próximo bloco, voltamos com a Tânia Mara e a brincadeira na boca do forno. E liguem, hein? 0900-10-4444. Tem um Corsa zerinho te esperando no final do programa. Ligue pra gente, porque fantasia continua. Tem o toque, tem o som da minha voz. Vermelho, vermelhaço, vermelho, vermelhante, vermelhão. O velho comunista se aliançou ao rumo do vapor do meu amor. O brilho do meu canto tem o som, é a expressão da minha cor. Vermelho, a cor do meu batuque tem o toque, tem o som da minha voz. O programa que dá o que falar. Casos reais, temas polêmicos, depoimentos corajosos. Por favor, gente, mas o que é isso? É isso? Pelo amor de Deus, segura! Hoje, minha mulher é mandona. Sai, você dá escândalo, você dá baixaria. Sim, é mentira, isso é boato dela, é boato. Falar. Ela faz aquela baixaria. Mas o que é isso? Mentira. É mentira. É mentira minha. Por que não fala na minha cara? Chega de controle, você não manda em mim. É o tema de Márcia. Hoje, 9:30 da noite.
Quando o vendedor do baú bater a sua porta, ele vai lhe dizer que você só concorre aos prêmios do baú a partir do pagamento da segunda mensalidade e mantendo em dia as 12 prestações. Que os sorteios para os programas Tentação e Peão são realizados na televisão. E que ao final dos 12 pagamentos do carnê, você recebe todo o seu dinheiro de volta em excelentes mercadorias. Pague em dia as 12 mensalidades e venha ganhar com o baú da felicidade. O princípio da cidadania está no princípio da vida. Os princípios da vida estão nos meios da educação. Os meios da educação são o caminho da esperança. Cidadania, educação, esperança. Princípio, meio e fim da fraternidade. Daí, Fantasia volta já já. Grande liquidação Dallas. Chinelo Pointer, R$3,90. Tênis Rubin de importado, R$16,90. Tênis infantil Nutri, R$8,90. Tamancos Bejian e Cristiane, R$5,90. Sandália Beira Rio, sandália Visano e tamanco Ciganinha, R$9,90. Crediário normal, cheques para 30, 60, 90 e 120 dias. Dallas, os melhores preços do Brasil. Polsil, há mais de 15 anos produzindo móveis por encomenda. Solicite um projetista e tenha soluções exclusivas com ideias que valorizam seu ambiente. Cozinhas planejadas em padrões modernos com revestimentos nacionais importados. Armários embutidos com acessórios que organizam seu espaço. Dormitórios personalizados para o seu conforto. E banheiros que unem design e praticidade. Garantia de entrega, qualidade e as melhores condições de pagamento. Polsil, o legítimo móvel planejado. Fone 252-8280. No ar, diretamente do Centro de Televisão do SBT. E a brincadeira agora é na boca do forno. E já temos alguém na linha, alô? Opa, tudo bom? Tudo bom, quem fala? Lucimeire, de Fortaleza. Lucimeire, você fala de Fortaleza? Exato. Um beijo pra todo o pessoal de Fortaleza. Opa, obrigada. Valendo R$200, te desejo muita boa sorte, vou te apresentar os 5 produtos e você tem que escolher um, vamos lá? No forno número 5, nós temos a rosca. No forno número 4, o frango. No forno número 3, a torta. No forno número 2, o pão. E no forno número 1, o bolo. E aí, Lucimeire, qual produto você escolhe? Lucimeire? Bolo. O bolo? O bolo está agora no forno número 1, você está vendo? Certo. Com a Sara e a Fabiane. Muito boa sorte novamente, valendo R$200. Vamos guardar os produtos no forno. Thank you.
aí, Lucimeire, você sabe onde foi parar o produto que você escolheu? O bolo valendo 200 reais? No segundo. No forno número 2? Exato. Esse que está avançando? Exato, número 2. Com a Leslie e a Denise. Boa sorte! Acertou! Ai, legal! Faturou 200 reais! A Lucimeire. Vamos agora para nossa próxima ligação. Alô? Quem fala? É a Keila. Keila, sarau da nossa bailarina Keila. Você fala de onde, Keila? Em Rolim de Moura, Rondônia. Rondônia, um beijo para todo o pessoal de Rondônia. Vou te apresentar novamente os produtos porque eles mudaram de posição. Boa sorte. No forno número 5, nós temos a rosca. No forno número 4, o frango. No forno número 3, a torta. No forno número 2, o bolo. E finalmente no forno número 1, o pão. E aí, Keila, qual produto você escolhe? A torta. A torta? A torta está agora no forno número 3, você está vendo? Com as gatinhas Juliana e Simone. Preste muita atenção, porque valendo 200 reais. Meninas, vamos guardar os produtos no forno. Agora, Keila, você sabe onde foi parar a torta, o produto que você escolheu? Na primeira. No forno número 1? Isso. Com a Sara e a Fabiana. Vamos ver se ela acertou. Acertou! Ficou esperta e faturou 200 reais a Keila. E fiquem ligadinhos vocês que estão nos assistindo, pois a qualquer momento o seu telefone pode tocar, porque os nossos computadores estão sorteando números de telefones durante o nosso programa. Para que você não perca a oportunidade de ganhar um Corsa 0 km, ligue para cá, 0900 10 44 44. Próxima ligação. Alô? Alô? Quem fala? É Beth de Cascavel. Beth de Cascavel? Isso. Tudo bom, Beth? Tudo. Eu vou te apresentar os 5 produtos e você tem que escolher um. Sim. Vamos lá. No forno número 5, nós temos a rosca. No forno número 4, o pão. No forno número 3, nós temos o bolo. No forno número 2, o frango. E no forno número 1, a torta. E aí, Beth, qual produto você escolhe? O bolo. O bolo? O bolo está agora no forno número 3, você está vendo? Com a Cristiane e a Isabela. Boa sorte! Vamos guardar os produtos no forno. Eu quero ver. Beth, você sabe onde foi parar o bolo, o produto que você escolheu? No número 3. Número 3. É esse que está avançando com a Sara e a Fabiana. Sim. Vamos ver se ela acertou, meninas. Acertou. Ficou ligadinha e faturou 200 reais. Próxima ligação. Alô? Alô. Quem fala? Marcileia. Marcileia, tudo bom, Marcileia? Tudo bem. Você fala de onde? De Brasília. Brasília, capital do Brasil, minha cidade natal. Um beijo para todo o pessoal de Brasília. Pra Vou te apresentar também. Os 5 produtos e você tem que escolher um. Boa sorte. No forno número 5, nós temos a torta. No forno número 4, a rosca. No forno número 3, o bolo. No forno número 2, o pão. E no forno número 1, o frango. E aí, Marcileia, qual produto você escolhe? O frango. O frango? O frango está agora no forno número 1, você está vendo? Estou. Com a Leslie e a Cristiane. Boa sorte, estou torcendo por você, valendo 200 reais. Vamos guardar os produtos no forno.
Conterrânea, você sabe onde foi parar o frango, o produto que você escolheu? No forno número 2. No forno número 2. É esse que está avançando com a Rabés e a Rosane? É. Boa sorte! Acertou! Parabéns! Obrigada. Aguarde na linha que a produção vai falar com você. Você acaba de ganhar R$200. E aqui no Fantasia, como eu disse, você liga, participa, ganha prêmios em dinheiro. E para que você não perca a oportunidade de ganhar hoje, às 18 horas, um Corsa 0 quilômetro, anote o telefone 0900-10-4444. Ligue pra gente, porque Fantasia continua! Fantasia volta agora com o quadro Quem Sabe Ganha. E já temos alguma ligação na linha que foi sorteada pelos nossos computadores. Alô? Pois não? Quem fala? Tânia. Tânia, minha xará. Tudo bom, Tânia? Tudo bem. Você fala de onde? São Paulo, capital. São Paulo, capital. Preste muita atenção, porque nós estamos aqui torcendo por você, valendo R$900. Eu vou te fazer uma pergunta e você tem que responder durante o nosso tempo, porque acabando o tempo já não vale mais sua resposta, certo? Tudo bem. Qual é a profissão do pai de Eliana, aqui do SBT? Tempo pra você, Tânia! E aí, Tânia? Ai, não acredito, Tânia. Não. Pena. A Tânia não acertou e essa perguntinha fica acumulada para amanhã em R$1.000. E como prometido, quando a pergunta chegar a R$1.000, nós falamos a resposta. Eu vou dar a resposta agora. A profissão do pai de Eliana, ele é zelador, gente. Muito fácil. Ele é zelador, valendo R$1.000 para amanhã. E no próximo bloco, voltamos com Jaqueline Petkovic e o Jogo da Memória. Não perca! 0900-10-4444, porque fantasia o quê, meninas? É isso aí! Nosso departamento de jornalismo recebeu nessa última hora, às 16h30, a informação de que parlamentares que representam o MST conseguiram um primeiro acordo com o ministro da Fazenda, Pedro Malan. Isabel Raup tem mais detalhes.
Um grupo de parlamentares conseguiu agora há pouco intermediar um primeiro acordo entre o governo e o MST. O Movimento Sem Terra promete desocupar o prédio do Ministério da Fazenda em São Paulo e, em troca, o ministro Pedro Malan deve receber um grupo de parlamentares para um encontro preliminar, onde será apresentada a pauta de reivindicações do Sem Terra e também marcado um encontro definitivo entre o MST e o governo. Enquanto tudo isso não acontece, a vigília aqui, em frente ao prédio central do Ministério da Fazenda em Brasília, vai continuar. Apesar do acordo, os manifestantes ainda não deixaram o prédio do Ministério da Fazenda em São Paulo. E o Supremo Tribunal Federal está julgando neste momento o pedido de habeas corpus da fraudadora do INSS, Georgina de Freitas. Ricardo Carlini, da redação do SBT. Notícias da última hora. Oferecimento aspirina. Dor de cabeça? Tome aspirina. Veja agora como é fácil ganhar R$3.000 na Telecena. Durante o sorteio, você vai marcando os números sorteados no quadrado grande. Aqueles que você não encontrar no quadrado grande estarão na linha das dezenas do Prêmio Copa do Mundo. No último sorteio, serão sorteados três países na ordem: vermelho, azul e verde. Acertando os três países e as sete dezenas, você ganha R$3.000. Até a Copa do Mundo, a Telecena terá distribuído 450 prêmios. Compre a sua! Daqui a pouco tem muito mais fantasia. Super Doidão! Ah, eu pego você! Eu tenho muita munição e vou usar o meu canhão. Ande com esse boneco, porque ele vai levar o inseto. Vanucci, servindo sabor e alegria. Os refrigerantes mais deliciosos. Soda, maçã, guaraná, laranja e tubaína. Refresque-se. Os sucos naturais com as suas frutas preferidas. Um pomar em casa pronto para servir. É só misturar e fazer a festa. E a groselha mais gostosa do Brasil, que vai muito bem no leite, no refresco, no sorvete, na salada de frutas. Vanucci, refrigerantes, sucos e groselha. O seu sabor de todo dia. Quinzena Rudinique é na Móveis e Companhia. Preço à vista em 4 vezes iguais. Confira. Sala de jantar completa com 6 cadeiras, 4 de R$410. Estante Filadélfia para TV de até 34 polegadas, 4 de R$175. Cama de casal completa com luminária, 4 de R$220. Armário sanfonado 8 portas, 4 de R$310. Rudinique é na Móveis e Companhia. Bento de Arruda Camargo, 1348. Saída para Mojimirim, em frente à CPFL. Na quarta, tudo é mais barato no União Supermercados. Iogurte Polvaleco, 1,19 a bandeja. Açúcar refinado do Sula, 43 centavos. Macarrão instantâneo Renata, 29 centavos. Extrato de tomate só frutas, 56 centavos. Colchão mole traseiro, 3,09 o quilo. Cheque pré para 20 de abril, somente nesta quarta-feira. União Supermercados, 4 lojas. Em Sumaré e Hortolândia. Agora com o Jogo da Memória. E lembrando, ligando aqui pro Fantasia e participando, 0900 10 44 44.
E às 18 horas eu vou estar sortindo hoje um Corsa 0 km. E eu tô aqui do lado da nossa menina fantasia. Qual é o seu nome? Laila. Laila. Laila, quantos anos você tem? 5. 5 anos. Quer mandar beijo pra quem? Pra minha avó Maria, pra minha avó Tonha, pra minha tia, pro meu tio e pro tio Vanderlei. É isso aí, Laila. E eu já tenho um telefone sorteado pelos nossos computadores. E fique ligado, porque seu telefone pode tocar a qualquer momento se você ligou aqui pro Fantasia. Alô? Alô? Quem é? Quem é? Miguel. Miguel? Miguel. Miguel, tudo bom? Oi, é o Miguel que tá falando. Oi, Miguel. Valendo 200 reais, tá bom? Miguel, a gente vai brincar agora de jogo na memória, valendo 200 reais. Você tem 3 chances e escolhe o número no nosso painel. Olha só, tá super fácil. O 9 e o pica-pau. E o 19, que é o último. O pica-pau. É isso aí. Faturou 200 reais, Miguel. E você tem mais 2 chances. Mas agora a gente vai mudar as figuras do nosso painel. Gente, aqui no Fantasia a gente tá dando carro todo dia. Vocês estão cansados de saber. Segunda-feira é um Gol Mil. Terça é um Palio. Quarta, que é hoje, tem um Corsa 0 km. Quinta-feira, uma Towner. Sexta-feira, um Ford Ka. E você que não ligou, liga 0910-4444. Gente, não ocupa o telefone. Você que ligou, quem sabe você tá com sorte. Olha só, Miguel. Ô, Miguel. Você tem mais 2 chances e escolhe um número no nosso painel. Boa sorte, valendo 300 reais. Sete. Olha só, o piu-piu, Miguel. Outro número. Epa. 19. 19? Olha só, o Mickey. Miguel, você tem a sua última chance, meu. Então capricha, faz figa aí em casa e torce bastante. Valendo 400 reais, escolhe o número no nosso painel. 19. 9. Olha só o Frajola. Outro número. 13. 13. Olha só a Mini Miguel. Mas você faturou 200 reais. Parabéns. Um super beijão pra você. Obrigada pela participação. Próximo telefone sorteado pelos nossos computadores. Alô? Alô? Quem é? Tatiane. Tatiane, tudo bom? Tati, você fala de onde? Natal. Natal! Um beijão pro pessoal de Natal e pra você, Tati. E boa sorte, tá bom? Porque agora a gente acumulou em 400 reais e torce bastante porque você só tem uma chance, tá bom? Então escolhe um número no nosso painel. 3. 6? 3. 3, olha só. Opa, o perna longa. Outro número. Vai, Tati. 15. 20. Opa, pateta. Não formou par, Tati. Um super beijão, obrigada pela participação. Alô? Alô? Quem é? É a Ana. Ana? É? Tudo bom, Ana? Tudo. Ana, você fala de onde? De Curitiba. Curitiba. Ana, boa sorte, valendo 500 reais. Então capricha, tá bom? Tá bom. Então, valendo 500 reais, você só tem uma chance, escolhe um número no nosso painel. 8. 8. Olha só, o Pluto. Mais um número. 10. 10. Olha só, o Mickey, Ana, não faturou. Mas quem sabe você leva esse Corsa hoje às 18 horas, né? Um super beijão, obrigada pela participação. Gente, o jogo da memória volta já. Ligue pra cá, 0910-4444. Hoje é um Corsa zerinho às 18 horas. Alô? Alô? Quem é? Eliane. Não entendi. Eliane. Eliane? É. Tudo bom? Tudo. Eliane, você fala de onde? São Paulo.
Cidade Tiradentes, São Paulo. São Paulo. Ô, Eliane, boa sorte, tá bom? Tá. Porque valendo 600 reais acumulados, você só tem uma chance. Então, traste de caprichar, faz figa aí em casa, pede pro pessoal te ajudar. Tá. Escolhe o número no nosso painel e boa sorte. Um. Olha só. O Piu Piu. Sete. Será? Olha só. Olha só, Ali. Olha, Eliane, que maravilha. Faturou 600 reais. Um super beijão. Obrigada pela participação, tá certo? Alô? Alô? Quem é? Rogério. Oi, Rogério. Tudo bom? Tudo bom. Rogério, você fala de onde? Uberlândia. Uberlândia. Rogério, boa sorte. Valendo 200 reais, você tem 3 chances. Escolhe um número no nosso painel e boa sorte. 2. Olha só. A Mini, tá fácil, Rogério. 13. Será? Olha só. Isso aí, Rogério. Olha só, ficou ligadão e acertou. Levou 200 reais. Você tem mais 2 chances. Dá pra levar agora 300 reais, tá bom, Rogério? Boa sorte. 5. Olha só. Opa, perna longa. Tá fácil. 3. É mesmo? É isso aí. Olha só. Rogério, tá de parabéns, faturou 300 reais. E sua última chance. Dá pra levar agora 400, então? Manda bala, capricha. 19. Olha só. É o Mickey. E agora, Rogério? 10. Será? É isso aí, olha só. Que sorte, hein, Rogério? Faturou 400 reais, um super beijão. Obrigada pela participação. Alô? Alô? Quem é? Jaqueline. Quem? Jaqueline. Jaqueline? É. Jaqueline, me achará. Tudo bom, Jaque? Tudo. Você fala de onde? Belo Horizonte. Belo Horizonte. Jaque, boa sorte, tá bom? Tô aqui torcendo por você, valendo 200 reais, você tem 3 chances. Escolhe o número do nosso painel. 4. Olha só, o pica-pau. 8. Olha só, opa, o Pluto. Ô, Jaque, cadê a sorte? Faz figa. Faz aí, chama a sorte pra perto de você, porque você tem mais 2 chances, tá bom? Então, capricha. 14. Olha só o Patolino. 18. O Pluto. Mas agora tá fácil, já que você tem sua última chance valendo 400 reais, tá bom? Tá fácil. Escolhe um número no nosso painel. 8. Olha só o Pluto. E já... 18, será? É isso aí! Olha que beleza! Ficou esperto, faturou 400 reais, um super beijão, Jaque! Gente, no próximo bloco voltamos com a Amanda. E a brincadeira é jogo das cores. Você que não ligou, liga agora 0910-4444. Ainda tem tempo de você ligar e participar. E hoje, às 18 horas, um Corsa zerinho só pra você. Fantasia... Continua. Eu não posso deixar que o tempo se leve já matar a longe de mim. Pois o nosso amor que me vive é tão lindo. É sem mangue desmandar esse coração que só bate razão de te amar. Daria um mundo a você se preciso. Você tem o aroma das rosas, me envolve seu cheiro e é se imaginar. A imensa vontade de estar ao seu lado. Nem o mar, nem o brilho encantante como os seus olhos, minha pedra rara. Eu não vou negar sem você, meu mundo para. Thank you.